Hoje trago-vos a minha TBR para o mês de março. Durante o mês de março vou participar em dois projetos e um deles vai ser a leitura de conjunta de Seven Waters, que organizada por mim. E portanto, em março e abril vamos ler O Filho das Sombras da Juliette Marillier, a nova edição do Filho das Sombras. Saiu ou vai sair, quando eu estou a gravar ainda não saiu, mas pronto, vai sair no dia 20 de fevereiro. Honestamente, eu detesto a nova capa, porque eu gosto é destas, estas antigas da Bertrand, mas se alguém quiser se juntar à leitura conjunta, podem fazê-lo. E este é o... Eu gosto muito da história deste livro, apesar de eu acho que ser um bocadinho mais romance do que o inicial, do que o primeiro livro da série. Depois, o outro projeto que eu vou participar é o Março Feminino. Foi criado e organizado pela Sandra do blog Say Hello to My Books. Foi criado no ano passado e este ano penso que vai haver segunda edição. E eu vou participar com alguns livros que vou ler. Portanto, todos os livros que eu ler descritos por uma autora vão contar para esse projeto. Portanto, eu para esta TBR não estou a contar os livros que eu vou, que eu não vou terminar em fevereiro, que podem ser muitos ou não, não faço a mínima ideia. Potencialmente vou ter duas leituras conjuntas. Penso que me vou juntar a uma leitura conjunta do Senhor dos Anéis, portanto, o primeiro livro, A Irmandade do Anel. Mas eu depois, no vlog, irei falar melhor sobre isso. E penso que vai haver também uma leitura conjunta do The Casual Vacancy da J.K. Rowling, que em princípio também me irei juntar. Portanto, vamos tirar já estes, esses livros do caminho. O do Senhor dos Anéis não vos mostrei porque ainda não tirei das estantes. E agora, os outros livros que eu gostava eventualmente de ler durante o mês de março. O primeiro de todos é talvez uma cartada, é a cartada fora do baralho, que é o Summer of Night do Dan Simmons. Vocês podem encontrar este livro no meu último book haul. Assim, eu quero já ler o livro. Assim, eu tenho que ler Dan Simmons. Este ano tenho que ler um livro dele porque eu já tenho 4, 5, 6. Eu acho que já vou para o sexto livro do autor e ainda não li nenhum. Este parece-me ser o mais interessante. Há quem o compare ao It e eu gostei imenso do It e do Stephen King, da escrita do Stephen King. E este autor tem coisas que também são dentro do género do horror. Obviamente que estou à espera que seja com um registro diferente e estou com muita curiosidade. E por isso mesmo eu quero começar com este, que eu acho que este parece-me talvez o livro que seja mais fácil. Posso estar completamente enganada. Mas pronto. E vocês devem ver Dan Simmons no meu último book haul e no meu próximo book haul. Depois, eu tinha dito que queria começar a ler Elizabeth Gaskell este ano. Inicialmente tinha pensado ler o Norte e Sul e queria começar a ler agora em março. Mas, entretanto, eu comprei este livro que é o Tales of Mystery and the Macabre, que são contos. E então eu decidi que se calhar vou começar a ler Elizabeth Gaskell por este livro. Eu li um conto dela num dos livros de contos, numa das antologias que eu li o ano passado. E gostei da escrita dela, eu penso que vai ser diferente entre contos e o romance. E então decidi começar por esta. Esta não é uma capa muito bonita, mas não interessa. Depois, uma outra autora que eu quero ler bastante, recomendada pela Azélia, aqui nos comentários, que é a Sarah Waters, e eu quero começar com o Affinity, porque eu gosto muito desta capa e se isto foca, esta contracapa, especialmente este detalhe deste livro, e isto começa numa Londres vitoriana, é uma história de fantasmas, parece-me sempre bem.
E passa-se, ou uma parte, pelo menos, passa-se numa prisão feminina. Portanto, eu acho que sim, acho que vai ser interessante. Um outro livro que eu também comprei no final do ano passado e que eu quero ler este ano, The Wonder da Emma Donoghue, do qual não tenho grande coisa a dizer. Só confirmar se o próximo livro é de contos ou não. Foi para não dizer disparates. Não, não é. Ok. Então, o próximo livro é qualquer coisa como da Ali Alice Smith. E agora estou a pensar que eu tenho ali outro livro para outro projeto da Alice Smith, portanto não sei se vou ler este ou se vou ler esse. Onde é que ele está? Porque há um livro da Alice Smith que eu vou ler para o projeto Livros com 29 anos. Depois deixo o link aí em baixo. Que agora não me recordo o nome do livro. Mas também é desta autora e então se calhar não sei se vou ler este ou se vou ler o outro. Eu gostava de ler este, mas acho que vou ler o outro e fazer a minha introdução a Alice Smith dessa maneira. Bem, já estava a confundir duas autoras. O outro livro que eu estava a falar afinal era da Anne Taylor. E este, Alice Smith, Anne Taylor, não é propriamente a mesma coisa. Mas eu fiz confusão entre as duas. E tive que ir verificar. Não devo chegar à Anne Taylor este mês, mas se calhar vou deixar já os livros aqui de parte, para pegar nele eventualmente. Portanto, não sei. Alice Smith ou Anne Taylor, um deles eu quero começar. E quero ler mais um livro da Virginia Woolf. Este é uma antologia com vários dos livros dela, se quiserem ver. Todos os que estão aqui escritos. E eu gostava de. Já me recomendaram o Mrs. Dalloway e o Orlando. Mas eu confesso que tenho muita curiosidade com o To the Lighthouse. Por isso, um desses três irei ler durante o mês de março. Sim, é uma TBR bastante ambiciosa para o mês de março, mas não tenho restrições de ai, eu tenho que ler isto tudo antes. Não, se não ler não há problema. Não há problema nenhum. O livro que eu irei ler mesmo será o da Juliet Marillier. As leituras conjuntas, se forem para a frente, obviamente que também irei ler, tentar ler ao ritmo das outras pessoas para não ficar para trás ou não as deixar para trás, que às vezes é o que acontece nas leituras conjuntas. E sim, ler alguns livros que eu quero ler de algumas autoras que eu penso que isto é quase tudo estreia para mim. Anne Taylor a primeira vez, Emma Donoghue a primeira vez, Alice Smith primeira vez, Sarah Waters primeira vez, Elizabeth Gaskell primeira vez, só, pronto, este, o Dan Simmons primeira vez também, só a J.K. Rowling e a Juliet Marillier e a Virginia Woolf é que seriam autores que eu já tinha lido. Portanto, parece-me que sim. Parece-me que vai ser um mês cheio de boas leituras. E vocês, o que é que pensam ler durante o mês de março? Digam-me nos comentários e até ao próximo vídeo.